Oi, amores, tudo bem com vocês? Gente, olha a cara da pessoa. Vocês não têm noção da hora que é agora. E eu resolvi gravar pra vocês. Só vou mostrar. Meia-noite 38. E é isso. Resolvi gravar pra vocês. Estou assim, quero fazer uma maquiagem. Testando os produtinhos da 25, mostrando alguns que já tô usando há algum tempo pra vocês. Eu comecei a usar. Eu sei que os últimos vídeos foram um conteúdo de 25 de março, mas eu sei que é uma coisa que vocês gostam bastante. Eu comecei a usar mais coisas da 25 essa semana. E aí eu queria mostrar pra vocês umas coisas que eu gostei bastante e que eu acho que vocês vão gostar. Então é isso. Sacada de sono. Vamos lá pro vídeo. Bom, a primeira coisa que eu tô amando usar, que eu até falei pra vocês no vídeo, é esse primer aqui, da Fenza. Ele eu comprei lá na VIP. Vocês, depois, gente, vocês podem ir acessando os vídeos, tá? É os últimos vídeos aqui do canal, é todo o conteúdo 25 de março. Eu mostrei os vlogs, as melhores lojas da 25 pra mim. E esse primer, ele deixa a pele realmente muito gostosa e eu paguei R$ 7 lá na VIP, então assim, bem barato. A sensação que eu tenho é que ele hidrata e deixa a pele já macia, sabe? Mas com os porezinhos fechados e tudo mais. Minha boca está assim, super ressecada, que aqui em São Paulo tá um clima péssimo. Até por isso que eu tô gravando esse horário, porque fiquei o dia inteiro dormindo. Então é por isso, hoje é sábado, eu fiquei o dia inteiro dormindo, tô gravando esse horário. Enquanto seca, eu vou fazer minha sobrancelha. Eu não vou usar o produtinho que eu comprei na 25, porque, gente, até vocês comentaram no vídeo, ficou muito claro pra minha sobrancelha, que foi a pastinha da Miss Lari. Também comprei a clara, só que as outras tinham tons muito marrons claros, sabe? E aí eu não gosto. Tipo, eu gosto do tom mais acinzentado, então eu vou usar a minha da ColourPop, que é a de sempre. E aí eu já volto pra começar a maquiagem de verdade pra vocês. Bom, fiz a sobrancelha aqui, e aí eu vou fazer a selagem aqui na pálpebra, porque depois nós vamos pra base, a gente vai usar talvez glitter, ainda não sei, nessa maquiagem. Então talvez eu queira, eu vou fazer minha pele depois. Só pra garantir que não caia nada e tudo mais. Então eu tô passando um corretivo aqui pra eu usar como base e também tirar essa corzinha, né, da pálpebra. Eu tenho várias sardinhas na pálpebra. Então eu tiro. E aí, gente, eu resolvi mostrar pra vocês o desempenho do negócio que eu tô impressionada, que eu usei a semana, até mostrei pra vocês no vídeo de comprinhas, que é esse BT Velvet Toffee da Bruna Tavares. Eu só comprei esse aqui, que é esse produto aqui. Ele custou mais ou menos uns R$ 40, não sei. Acho que foi isso, mais ou menos. Esse produtinho, eu acho que eu mostrei pra vocês no vídeo de comprinhas. Ele é essa embalagem aqui. Ele é uma sombra líquida pra você te ajudar na esfumar, pra esfumar o olho, esfumar a sombra. E eu usei, gente, eu tô assim, embasbacada. Vou pegar um pincel aqui e vou mostrar pra vocês como funciona. Eu ainda nem selei a minha pálpebra, mas eu acho que eu não vou, já vou passar ele. Eu vou vir com ele aqui, ó. Você pode ir construindo camadas. E eu comprei ele na 25, tá? Por isso que eu tô trazendo ele nesse vídeo. E você vem com o seu pincel e vai esfumando isso. E ele é facilmente levado, sabe? Tipo, ele esfuma fácil. Então, assim, eu amei porque ele é uma sombra que já te atinge facilmente o estilo do esfumado legal, sabe? Ele te faz esfumar muito mais fácil. Tem o preto, o rosa. Sério, eu tô querendo todos, porque eu realmente tô impressionada. Ele esfuma muito fácil. É assim, minutos que você talvez perderia esfumando, ele faz em, sei lá,
milésimos. Então, você consegue construindo camada também, deixando ele mais forte ou não. E aí você vai construindo. Só queria mostrar pra vocês porque eu realmente tô passada em Cristo com esse, com essa tecnologia, sabe? Tipo, ela quis fazer um negócio pra gente poder usar, que nem a gente usa batom às vezes. Batom também é super fácil de esfumar. Só que isso aqui é um tom legal e você pode deixar concentradinho assim, ó. Se você quiser, por exemplo, ele vai secar. Você pode deixar concentrado. E aí só, por exemplo, levando isso aqui pra cima e construindo o esfumado um pouquinho mais concentrado. Ó, tô levando pra poder deixar mais escuro aqui no côncavo e menos na borda. É muito legal, né? Eu amei, recomendo muito vocês a comprarem. Depois me falam se vocês gostam, porque eu realmente tô usando muito, principalmente quando eu sei que eu quero fazer uma maquiagem que tem que ser rápida, sabe? É muito legal. Bom, aí eu vou usar de novo a paletinha que a gente usou no tutorial, que é da SP Colors, que ela é inspirada na Jaclyn Hill, né? Eu não sabia que ela é inspirada nessa paleta. E aí eu quero fazer uma maquiagem mais... usar o pigmentinho que tem dourado aqui, então a gente vai fazer uma maquiagem mais glow, mais dourada, tá? Então eu vou pegar esse marrom pra dar essa ênfase aqui nesse marronzinho. E é legal que essa sombra, essa toffee, ela vira tipo uma basezinha úmida pra você vir com uma sombra em cima. Então é bem legal por isso. Ela deixa as sombras mais pigmentadas, vamos dizer assim. Então tô vindo com a marronzinha aqui. Vou ver se consigo fazer o olho um pouquinho mais oval. Aí eu vou voltar com o pincel que a gente esfumou ela. Esfumar isso. Aí eu vou vir com o pincel sujinho mesmo, sem pegar a sombra marrom escura, e vou trazer pra cá. Pra marcar um pouquinho esse côncavo. Que eu vou fazer um cut crease aqui. E sério, impressionado quanto essa paleta da SP Colors é maravilhosa. Ela é muito pigmentada, gente. Sério. Agora eu vou usar o corretivo da Jasmine, que ele é branquinho. E vou fazer um cut crease com o corretivo branco, gente. Me desejem sorte. Vou pegar um pincelzinho menor e vou esfumar isso aqui. Tirar o excesso desse corretivo. Aí eu vou pegar essa sombrinha branquinha aqui e vou aplicar aqui na bordinha. E eu vou pegar esse dourado aqui, gente, e aplicar aqui. E aí eu vou pegando com o restinho e vou esfumando com essa branquinha aqui. Não quero que suma essa branquinha. Quero que essa sombra branca pareça como se fosse um risquinho. Olha como tudo é pigmentado nessa paleta, gente. É muito gostoso trabalhar com ela. Aí eu vou voltar com o marronzinho mais escuro da paleta e vou retocar aqui. E arrumar a transiçãozinha aqui. Bom, abri minha paletinha de glitters e pigmentos e vou fazer uma pastinha com esse pigmento flocado que eu comprei na 25. Até mostrei pra vocês, eu paguei R$9 lá na VM. Ele é flocadinho assim, ó. Sério, é muito maravilhoso. E um glitter da My Store Delivery, que a My Store também tem glitter. Ele é douradinho. E vou fazer uma misturinha
com a cola de glitter da Miss Lari, que ela é assim, tá? Então eu vou fazer aqui na plaquinha. Vou pegar um pouquinho dos dois. Vai ficar parecendo um pigmento flocado. Lógico que a gente passou esse dourado e tudo mais, mas esse douradinho vai virar tipo uma basezinha, sabe? Ó, tão vendo? Coloquei aqui no pincel. E agora vamos orar para que fique lindo aqui. Que a cola já tá aqui, entendeu? E aí já vem direto pra cá. É legal essas colinhas assim, porque dá pra brincar fazendo isso. Aí eu vou até um pouquinho aqui pro final, sem cobrir tudo. Olha isso, gente. Vou diminuir a luz pra mostrar pra vocês. Olha isso. E aí fica legal você misturar o glitter com esses flocadão, assim. Pra não ficar uma coisa só. Não sei se eu gostei dessa partezinha branca. Acho que eu vou cobrir ela. Eu amei. Por isso que eu não fiz a pele, porque a minha ideia era fazer pôr o glitter mesmo. Eu amei, gente. Esse glitter, tô apaixonada. Aí eu vou fazer uma basezinha de delineado só na raiz dos cílios, pra poder a gente colocar um cílio maior hoje. Vou usar o delineador da Miss Lari em gel, gente, que eu nem mostrei no vídeo, mas eu comprei também. Eu acho que eu mostrei no vídeo de comprinhas, mas não testando, não. Eu até comentei no vídeo que não é legal fazer quando tem pigmento com delineador em gel. Mas é por isso, gente, porque o pincel ele é um pouquinho mais duro. E aí ele vai levando o negócio. Eu acho que caberia até fazer um esfumadinho aqui assim, ó. Com o delineado. O delineador tá fresco ainda. Aí eu peguei um pincel menor e tô esfumando isso aqui. Vou pegar um pouquinho da sombra preta, que tem também na paleta da SP Colors. Ó. Fica uma make da porra, né? Bem night. Ó, um pincelzinho menor que eu comprei. Ele é ideal pra essas coisas, que aí você não suja todo o seu pincel. E aí você consegue voltar com o outro e esfumar sem comprometer tudo de preto. Aí eu vou colocar pra secar um cilhão. Esse modelo aqui que é enorme. Ó, ele é da My Story, é o modelo Sofia. Ó, ele é bem grandão. E aí fica bem combinando com esse estilo de maquiagem. Bem top. Bom, gente, coloquei os cílios pra secar aqui. Demorou um pouco, né? Que eu fui cortar. E aí eu vou usar essa base aqui que eu comprei também na 25, que é da Pausa pra Feminices, mas eu vou misturar. Porque conforme a gente viu no último vídeo, essa base ficou muito clara. Então eu vou misturar um pouquinho com a da MAC, que é a Studio Fix. E ela é mais amarelada. E assim, tem um lance que eu coloquei até bastante. Ai meu Deus, coloquei muita base. Socorro, coloquei muita base. Sério. Vou até botar um pouquinho aqui no pote, porque assim, né, gente? Botei muita base da MAC. E é caro. E a gente não quer desperdiçar. E é isso que eu ia falar, né? Inclusive, que essa base aqui, tanto essa quanto a da MAC, elas são muito pesadas. Aquelas bases bem densas, sabe? Então elas rendem muito. E aí não dá pra colocar muito. Tá? É, eu não comprei outra base da Bruna Tavares, porque ela custou 50 reais e eu achei muito caro pra comprar mais. E
E é isso, entendeu, gente? Então vai ter que ser fazer acontecer com essa mesmo. Vou espalhar com a esponjinha da Marisade. E aí eu tô fazendo uma misturinha da base da MAC com a da Bruna. Pra poder ficar um tom mais amarelado. A da Bruna tem um tom muito claro pro meu tom de pele. E eu não gosto muito do subtom da base da MAC, que eu acho muito amarelo. Então a mistura fica... eu acho que vai ficar perfeita. Só que não vai dar pra eu testar pra vocês, né? E eu queria muito testar pra vocês, falar o que eu acho da base da Bruna. Oração pra poder ela me mandar. Pra eu poder conseguir misturar as cores e a gente testar a base com a textura real da base da Bruna e não misturando com outras bases. Ai, eu amei a maquiagem. O que vocês acharam? Olha como ela fica bonita. Agora, o que eu vou fazer? Eu vou pegar o pincelzinho que a gente tava usando pra pegar marrom. E já vou aproveitar e esfumar aqui embaixo antes de receber o corretivo. Aí eu vou usar esse lápis de olho que eu recebi da Lacre. Ele é bem pretinho e um dos que eu mais gosto é esses assim que são mais pretinhos, sabe? Aí eu vou vir com um corretivo. Subi tudo o corretivo pra cá. Adjuntou o que é somar, Natália? Vou usar o pó da Playboy. Pra selar. Aí eu vou voltar com a sombrinha marrom. Com o pincel. Vou contornar o nariz. Usando o Bahama Mama. Vocês sabem que eu aproveito sempre esse momento. Olha isso, gente. Essa make eu amei. Vou pegar iluminador e vou passar aqui. Que eu quero que fique bem. Brilhessa essa make. Aí você volta com o primeiro pincel. E vem tirando a demarcação. Vou passar máscara de cílios. Vou usar a máscara da Bia. Da Bianca Andrade. É meu volumão. De blush eu recebi este blush aqui. Da marca Lacre. Como também vende na 25 esse blush. Aí eu vou usar com vocês aqui. Que é esse aqui. É a cor... é blush pêssego. Vou passar primeiro o blush. Ele tem um tom de blush que eu gosto bastante. Por isso que eu... queria testar. Ele é bem pigmentadinho, hein? Tô parecendo patati. E aí vamos para os contornos. Porque não contornei nada. Estou muito branca. Vou usar o Bahama Mama. Vou usar o Perfect Glow da Ruby Rose. Tem que iluminar. Colar o cílio. E que cílios, hein? É o modelo Sofia da My Store. Lá na 25 eu não comprei nenhum. Cílios postiços, mas esse aqui, meu Deus, que lindo. De batom, vou usar esse batom aqui que eu comprei na 25 também, que é a da Max Love, a cor 39, ele é um bordô, um vinho, fica a coisa mais linda do mundo na boca.
E de iluminador eu vou usar o da Lacre 21, também vende lá 25, é iluminador ícone. Vamos ver se ele é um ícone mesmo. Meu Deus, ele tem partículas de brilho imensas. Chocada, não esperava. Essa make tá bem vilã, né? Bem vilãzinha. Eu juro pra vocês que eu não esperava, que ele tem partículas muito grandes de brilho. E foi isso, amores. Esse foi o resultado da maquiagem de hoje. Na madruga, assim, toda vilanesca. Eu amei muito o resultado dessa maquiagem. Confesso que eu fui pensando mais no batom e o resto foi consequência. Eu achei que ficou maravilhosa. Uma make bem madrinha. E eu gostei muito, gente. Confesso que eu quero trazer mais maquiagens, assim, com tons de batom mais escuro. Uma coisa mais darkness, que eu amo muito também. Maquiagem mais festa. E eu fiquei impressionada com esse iluminador, que ele tem muito, muito glitter. Tô, assim, impressionada. Eu amei essa maquiagem, achei que realçou seus dentes. Batom dente. E é isso, espero que vocês tenham gostado dessa make. É, trazendo mais produtinhos da 25 também pra vocês. E agora são 1h30 da manhã. E estou aqui. Maravilhosa. Com dó. Imagina pra tirar essa maquiagem. Imagina pra tirar essa maquiagem, gente. Que dó que vai dar. Mas é isso, né? Faz parte. Tá bom? Se você gostou desse vídeo e quiser mais vídeos com conteúdo 25 de março, clique em gostei. Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. E é isso. Um beijo. Fique com Deus. Ó. Bem avon. Fique com Deus e até os próximos vídeos. Tchau. Eres perfecta mujer, de la cabeza a los pies. Tú pasas de mi nivel, tú tienes el piquete. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. Eres perfecta mujer, de la cabeza a los pies. Tú pasas de mi nivel, tú tienes el piquete. De la forma que tú besas, mami.